E o Milton Leite? O cara comentou. Duas narrações e o Milton. O que é isso? O Boca fez assim, ó, no vídeo. Olha depois de que tá. O que é ele? Ele faz assim, ó. Chat, que resenha foda. Obrigado a todo mundo que colou na live. Anchieta, valeu por ter participado. Insta dela, arroba Anchieta. Só brotar. Boca 19, meu Insta de Unvlog. A maioria de vocês já conhece. E nós fica por aqui. Valeu, falou. É. E